Leader di Partito Democrazia Reale chiama una conferenza di prensa a elaborare una differente situazione. Però tiene due punti che tiene il leader preoccupato. PDR toma nota di una carta per un terreno che ha chiesto donare a un collega ministro, lo che ha chiesto strano per il leader di PDR con il ministro Sivenger, afferma che sa che è mesura. Tanto è un edificio che ha chiesto cerca del ministro di giustizia. Per PDR tipo di situazione nazionale nota che è un po' di norma di buona governazione. Secondo il leader Andin Becker, da parte che il governo attuale da Costa ricevì KBI fuori di Olanda. E sa che è una situazione fastidiosa che il governo sta in Aruba Denge. Acto na aqui, que ta grens na schending, dus que nanta vai contra a regra de integridade, nanta correndo risco, ponendo Aruba ao risco, que nós vai haja algo maneira que passa na San Martin, que o Lanta Bahabim, e bisa mesma coisa que passa com o CFT, que tem aqui, nos quer para dentro de um par de luna, vou subir com lei e hora, porque trata de integridade e câmara. Órgãos na Holanda, durante o encontro interparlamentar, vários via acaba, parlamentar holandês, orna toma nota de certo coisa que passa na Aruba. Nanta ta papia con anche vai forza pa full reino, incluendo Aruba Corso, con anche da binden direction di hai un centrale integritatskamer con la vai via un Rijkswet. Nos a protestar enormemente, energicamente contro sa che nos sigue protestar tame, per nos to vaco e gobierno che nan apparentemente eta gusto pone e autonomia di Aruba na risico, so e sei porta un risico che corriamo. Tim Becker ora come osservare che lei di integrità di acaba di una indicazione che un momento che una persona ti scoge per un governante è in altura chi può e chi non può. Ora che un governante è certo cosa non può. Dei casi, per esempio, non sa che un altro esempio di signor Otmar Odiber che ha una petizione per un terreno per un plantare di budget. E cosa non è, come se forzare di fibra di essere come politico e cosa non può. Ora ti ho detto da bisa, no? Com o órgão bota cuida mangal, bota mais de snoop. Agora bota cuida patrimônio do povo, então o órgão não passou, bota governante, bota vai fazer uma petição, então de um par de dias bota aí nome, e coisa não está bom. Então vai mais leu. Bota exponer para ir Saruba, na casa, na de corte, para sobra, bota fazer uma petição em novembro de 2005. Mas tem gente que tem década não acaba com essa petição. Tem gente que tem terreno de não hora que está, então o órgão não tem missão, abo com o ministro. Que tem poder econômico para comprar terreno em eigendom, vou também fazer uma petição para borrar via huurgrond, então vou pretender que é saque por. Então, netamente, é saque de enorme na integridade, que está ponendo, por exemplo, a lei na Senado, que está visa, que não por governar ambtsuitoefening met als oogmerk persoonlijk voordeel. É coisa não por. E tem caso de senhor Zivenger, é que está firma por acordo, é saque do amigo de Jeden Gobierno, bom não posso aceitar um pouco, aceitar, mas para que tenha, bom não por favor dele amigo não, friends and family, netamente, lo que não avisa na campanha contra o GI. Me está bem interessado em refrescar a memória do senhor Zivenger, um par de luna passada, em próprio sala que não, me mostrei uma carta na caminha, que está nenga renda humilde, que está se peticionando a base de Landsverordening Uitgifte Eigendom, e of, a base de Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling, e está nenga nang com cara seco. Líder de PDR, espero que tanto o ministro Otmar Otuber e o ministro Benny Sivenger mirem a situação bom e aconselhar cada ministro para trazer a petição back, mirando que tem uma lista de pessoas em reita esperando seja para um terreno ou para um caso de pueblo.